Hello? Olha, eu não sei vocês, mas eu que produzo um conteúdo voltado à tecnologia, vídeos de setup, fico sempre muito feliz quando o canal fecha parceria com uma empresa que, digamos, faz produtos exclusivos. Produtos que você consegue customizar e deixar ele à sua cara de forma que seja único. E o vídeo de hoje é exatamente sobre isso. Eu vou estar mostrando para vocês um kit de keycaps que eu personalizei lá no site da Goblin. Ficou insano, coloquei várias coisas que eu gosto, que fazem parte da minha vida, da minha infância. Nesse vídeo eu também vou estar mostrando como você pode fazer as suas próprias keycaps. Lá no site tem diversos layouts, então bora começar. Então é isso, né? Vocês acompanharam o unboxing e, cara, que bonito que fica o resultado. Agora, para você que está precisando ativar o seu Windows, mas não encontra um site confiável, ou quando encontra é caro demais, fica ligado porque na Up Software você encontra licenças originais de Windows, pacote Office e outros softwares por um preço que cabe no seu bolso. Usando o cupom MIKASA10 e fazendo o pagamento via Pix, você consegue até 20% de desconto no valor final da compra. Lembrando que ela é parceira da Microsoft, o envio é imediato e o link vai estar na descrição. Para mostrar para vocês como tinha ficado a minha customização inicialmente, é assim que fica lá no site. E como vocês podem notar, tem uma certa diferença de tom nas cores. Eu queria o azul que eu uso como padrão aqui no canal, para os vídeos. É quase que um azul celeste. E aqui ele tá bem mais escuro. Então assim, não confie fielmente nas cores que você estiver vendo na sua customização. Pode ser que tenha uma interferência, como eu tive aqui. Querendo ou não, esse é um azul bem mais escuro. Para fazer essa customização, eu escolhi um pouquinho de várias coisas que eu gosto. Então aqui nós temos uma imagem do Danny Phantom, que é um desenho que eu gosto bastante, dos mesmos criadores de Padrinhos Mágicos. Assistia bastante esse desenho quando era criança. Tem aqui também a logo do Premiere, que é o meu software de edição. Coloquei um emoji de floco de neve, combina bastante com o canal. A logo do Dead by Daylight, que é o meu jogo favorito, que já combina aqui com o Michael Myers sendo puxado pela entidade, muito legal. A minha logo, o símbolo dos vagalumes de The Last of Us. Temos aqui também o Killua de Hunter x Hunter, gosto bastante. Acho que já deu para perceber quem acompanha. Alguns emojis de vampiro, como uma gota de sangue, o Drácula, ele na sua forma de morcego. Temos aqui também a logo do Homem-Aranha. E o diferencial, que na minha opinião foi a cereja do bolo dessa minha customização, que foi colocar o meu nome aqui na barra de espaço. Eu escolhi uma fonte que parece muito uma assinatura. E lá no site você encontra diversas outras opções de fontes. Eu acabei optando por essa, que na minha opinião ficou muito bacana mesmo. Parece que eu de fato vim aqui com uma caneta e autografei. E entrando aqui no site da Goblin, se a gente descer um pouquinho, já vai estar presente a área de customização de keycaps, onde a gente encontra todos os tipos de layout. Aqui sendo o layout 60%, 75%, 80%, 95%... 65% e finalizando com 100%. Se você quiser, além das keycaps, comprar o teclado por completo, eles te dão a opção. Mas caso você esteja aqui só para customizar um kit de keycaps, a gente vem nessa aba aqui embaixo, ó, customizar somente as keycaps.
A gente clica. Antes da gente partir para a parte de customização, eu queria mencionar que na parte de baixo dessa mesma página tem algumas informações para você que tem um pouco de dúvida em relação a essa customização. Eles também te dão a opção de baixar um template no Photoshop, onde você consegue deixar exatamente do tamanho que a imagem precisa estar para ficar de acordo aqui, bem bonitinho no seu teclado, certo? Tem aqui algumas outras informações, tem um videozinho de como funciona a customização no geral e também o feedback do pessoal. Mas bora partir para o que interessa, que é a área de customização. Clicando nessa opção aqui, a gente já vai ser direcionado à área onde vai ter o teclado e algumas opções aqui para a gente estar fazendo esse processo. Primeiramente, a cor das keycaps, ela é separada por camadas. Temos aqui essa primeira opção. Então assim, você consegue deixar exatamente na cor que você quiser. Mas vamos supor que eu queira customizar individualmente as teclas WASD. Não tem problema. Se você clicar, você já é direcionado para a parte de baixo aqui da customização. Você clica e depois é só escolher a cor que você quiser. Vamos supor que eu quero deixar desse jeito que está aqui na tela, com as keycaps em volta brancas e no meio azul claro. Partindo para a segunda aba de customização, a gente vai basicamente determinar onde a gente quer que fique as letras, qual vai ser o layout delas e por aí vai. Então se eu escolho aqui a Side Legend, elas vão ficar bem para a parte de baixo, que foi inclusive o modelo que eu escolhi. Eu queria que os desenhos tivessem um destaque maior, então por isso acabei optando por essa opção aqui, que inclusive fica até bem mais minimalista. Então eu prefiro deixar na Side Legend mesmo, para mim foi a melhor opção do site. E descendo um pouco tem acesso aos seus layouts. Eu mantenho a padrão mesmo, que todo mundo conhece. Temos aqui para Mac e Windows, então bem legal. Partindo para a parte de imagens, que na minha opinião é a parte mais legal desse processo, que para mim foi um pouco demorado, eu sou uma pessoa muito indecisa, então eu criei até uma pasta com o nome de Custom Keycaps, e cara, aqui tem diversos desenhos, diversas imagens que eu fui jogando no Photoshop para tirar o fundo, deixar transparente, mas vou mostrar para vocês aqui um pouquinho de como seria esse processo. Vamos estar pegando uma imagem aqui que eu não utilizei na minha custom, mas que eu queria bastante. Bora pegar aqui uma imagem do Danny Phantom, tá carregando aqui no cantinho e olha lá, ela já tá aqui pra gente. Então você consegue estar mexendo aqui no seu tamanho e aí digamos que eu queira deixá-la de cantinho aqui. Peguei essa imagem aqui do Killua, vou estar deixando aqui de cantinho, vou deixar ela um pouco maior. E aí é basicamente isso, você vai customizando, encontrando o tamanho ideal para você. Obviamente tem um limite de imagens, se eu não me engano é 15. Caramba, são 20 imagens no total que você consegue adicionando, certo? E caso você não tenha gostado do tamanho que a imagem ficou, ou você quer substituir, você só precisa passar o cursor do mouse por cima da imagem. Como vocês podem notar, ela meio que fica em foco, né? E aí você clica e já tem essa opção para você estar customizando novamente. Se você quiser retirar a imagem, só clicar no xizinho e ela já some automático. Vamos supor que eu já finalizei a minha customização, quero manter assim, bora partir para a fase final, que é onde a gente consegue colocar o nosso nome ou qualquer outra coisa que seja, né? O nosso arroba, seja lá o que for. Vou estar digitando aqui somente Mikasa para deixar bem ênfase. Você consegue estar alterando o tamanho da escrita, caso você queira ela grande, média ou pequena. Aqui a gente consegue também mexer na sua cor e a parte mais legal, na minha opinião, que é a opção de fonte. Então meio que não vai ficar aquela coisa default que todo mundo vai ter a mesma fonte. Você consegue estar deixando a fonte que você quiser. Eu acho que eu nem vou conseguir encontrar a minha rápido, então bora manter aquela que eu tinha mostrado lá no início. Achei que ficou bem bacana. A gente finaliza a nossa customização. Inclusive o site dá a opção de salvar a imagem, clicando aqui embaixo, e também copiando o link dessa customização. Caso você não queira fazer o pagamento no dia, você só quer realmente ver como funciona, mas você gostou muito da customização e não quer ter que fazer esse processo novamente no futuro, você consegue estar deixando aqui salvo para depois voltar e finalizar a customização. O site é muito completo, tem como você customizar um teclado por completo, escolher os seus switches, a sua construção. Você consegue estar baixando esse template também, caso você queira fazer alguma mudança. Então você pode pegar algumas referências, deixar sua customização mais interessante. Tem muito vídeo na internet falando sobre. Obviamente eu tenho que mencionar que o preço não é dos melhores, pelo fato de ser produtos importados, produtos onde você vai customizar do jeito que você quiser, acaba sendo um pouco salgado o seu valor. Realmente vai ser dedicado para quem é muito entusiasta de setup, quer ter produtos, periféricos, a sua cara, que entrega ali um pouco da sua personalidade, dos seus gostos pessoais.
Então, realmente é um investimento que você acaba tendo que fazer. No meu caso, acabou sendo em parceria, então digamos que eu não tenha que gastar nada com isso. Em relação a tempo de entrega, demorou bastante, viu, pessoal? Se eu não me engano, sai da Bélgica, passa por Singapura para depois vir para o Brasil. Esse produto chegou para mim depois que a remessa conforme entrou em ação, já tinha sido aprovada. Então, acredito que o pessoal que trabalha na alfândega já receba esses produtos e nem coloquem para fiscalização. Eles já imaginam que o produto já foi taxado no próprio site, coisas do tipo. Então eu realmente não fui taxado em nada, ele foi liberado no mesmo dia, nem passou por alfândega. Então, para mim foi muito tranquilo. Então, assim, em relação a tempo de entrega, se você escolher a opção de frete grátis, ele vai demorar bastante para chegar, questão de 2 meses, dependendo. Mas você também consegue estar utilizando fretes onde a entrega vai ser mais rápida. E algo que não foi programado, eu acabei percebendo depois de colocar, é que a cor das keycaps é exatamente na mesma tonalidade da carcaça, da parte interna do meu teclado, né? E é algo que combinou muito, parece que o teclado foi feito para esse kit aqui, ficou muito legal o seu resultado. Uma coisa que você tem que se atentar é que não é porque o site possui o layout 60%, 65%, que todos os teclados neste layout serão compatíveis. O meu, por exemplo, possui esse knob de ajuste de volume juntamente com um display, onde mostra ali a sua conexão, a sua porcentagem da bateria, que em outros teclados muito provavelmente estaria no lugar de uma keycap. As teclas podem variar de tamanho. Dependendo do estilo do seu teclado, isso vai interferir sim no tamanho das teclas. Hoje em dia no site, eles adaptaram o layout 65%, que seria perfeito para mim. Porém, quando eu fiz a minha customização, era num estilo diferente, como vocês estão vendo a comparação aí na tela. E quando eu fiz a minha customização, se vocês notarem, da barra de espaço para a parte direita só possuía 2 keycaps, que no caso seria o FN e o Alt, ou o Alt Ctrl, não me lembro agora. E no meu teclado existem 3 teclas, não 2. Então eu acabei fazendo uma substituição para ficar de acordo, porque querendo ou não ia ter como utilizar 2 teclas onde existem 3. Mas como eu já mencionei, isso é algo que já foi alterado lá no site. Então você não vai ter esse problema. Então esse foi o resultado final. Eu gostei bastante, porque agora, querendo ou não, eu tenho um produto exclusivo, um kit de keycaps com a minha personalidade, coisas que eu gosto. Obviamente tem todo o valor agregado, é um produto importado, então isso encarece bastante no seu valor final, mas para você que gosta bastante, eu aconselho demais. E se você quiser ter mais informações, vou estar deixando o link do site aqui embaixo para você estar customizando o seu também. Tamo junto, deixa o like, se ficou alguma dúvida pode comentar aqui embaixo que eu vou tentar te ajudar. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.